Para entender se uma doença tem cura, a gente tem que entender a complexidade da doença em si. O bruxismo é um hábito parafuncional de ranger os dentes, de fazer movimentos extrínsecos, ou seja, fazer movimentos com a boca, ou dormindo, ou em vigília, no momento de concentração, no momento de ansiedade, no momento de estresse, ou mesmo um tique nervoso, né, propriamente dito. Então, para entender se um processo tem cura, precisa entender o quadro onde está instalado. Então, pode ser que existe uma conscientização desses movimentos parafuncionais no paciente e existe uma boa diminuição ou até mesmo remissão do bruxismo. E às vezes não, às vezes o paciente já está tão acostumado que ele nem percebe. Para o caso do bruxismo, pode ser que a gente pode ajudar o paciente a fazer uma proteção desses dentes para ele conseguir prestar atenção e tomar uma autoconsciência e diminuir a incidência do bruxismo.